Bom dia a todos e todas. Damos por aberta a 17ª sessão plenária ordinária da 4ª sessão legislativa da 14ª legislatura, realizada no dia de hoje, 28 de 5 de 2020, às 11 horas, no plenário desta casa. Leitura de um trecho bíblico. Leitura de um trecho bíblico para hoje está na Epístola dos Romanos, capítulo 8, versículo 31, e diz: Que diremos, pois, a essas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Palavras do Senhor. Leitura dos expedientes recebidos. Para essa sessão, eu não estou com o pessoal do Legislativo. Acho que não temos expedientes recebidos, presidente. Ok. Não chegou o material do Legislativo. Só um pouquinho. Confirmando nenhum expediente, então, para essa sessão e nem ata para ser aprovada. Então, processos aguardando parecer da Procuradoria. Processo número 21.324, do vereador Adão do Calçado. Processo número 21.363, origem do Poder Executivo. Processos aguardando parecer das comissões. Processo número 21.344, origem do vereador Gervásio Santana. Processo número 21.347, origem do vereador Marquinhos. Processo número 21.348 e 21.349, origem do vereador Marquinhos. Processo número 21.354, origem da vereadora Emília. Processo número 21.369, origem do Poder Executivo. Processos aguardando esclarecimentos do Executivo. Processo número 21.342, origem do Poder Executivo. Processo número 21.361, origem do Poder Executivo. Processo aguardando adiamento de votação. Processo número 21.357, origem do Poder Executivo. Processos em votação única após análise das comissões. Processo número 21.367, origem do vereador Kleber. Processo número 21.368, origem do vereador Maninho. Processo em segunda discussão e votação. Processo 21.356, origem do Poder Executivo. Mensagem número 04 de 2020, projeto de lei executivo, dispõe sobre normas para a exploração do serviço de transporte escolar no município de Sapucaí do Sul. Exenção plenária extraordinária realizada no dia 28/4/2020. Foi pedido vistas do processo por duas sessões. Aprovado este pedido, portanto, o projeto deverá retornar para discussão e votação em 12/5/2020. Em 12/5/2020, encaminhou a votação o vereador Kleber. Em votação, foi aprovado por unanimidade dos vereadores presentes. Em primeira discussão e votação. Na sessão plenária ordinária do dia 14/5, foi decidido que o projeto original e suas emendas seriam readequadas em uma reunião dos vereadores com o Executivo Municipal. Portanto, o vereador Marquinhos pediu vista desses projetos por três sessões. Pedido aprovado por unanimidade. Esse projeto volta à sessão em 28/5/2020. Nessa data, em segunda discussão e votação. Alguém para discutir? Para discutir, vereadora. Eu peço aos colegas que a gente deixe esse projeto aguardando a possibilidade de nós fazermos uma discussão com os motoristas das vans escolares, né, tendo em vista que foi conversado o Poder Executivo em relação às emendas que foram colocadas por mim e pelo vereador Kleber, e pelo que a gente entendeu, não vão ser aceitas, vão ser vetadas as emendas. Porém, prejudica em muito essa categoria, porque alguns vão perder o direito de explorar, sendo que já é o sustento da sua família há mais de 8 anos, e também não tem prazo para regularização, que é o que a gente propôs em uma das emendas, que tivesse um prazo de no mínimo 180 dias, para que os motoristas pudessem se adequar à lei. Porém, eles querem fazer que a lei entre em vigor imediatamente, o que vai oportunizar um grande prejuízo, sendo que os trabalhadores já estão aí há 3-4 meses sem poder, né, prover o sustento da sua família através do seu serviço. E como é que eles vão ter um custo a mais agora, neste momento? Então, né, peço que os colegas deixem, né, que a gente peça visto por tempo indeterminado, para que a gente possa discutir com os motoristas de van, se for preciso, como foi proposto também, conversar com o promotor, porque parece que tem uma recomendação do Ministério Público ao Poder Executivo em relação a este projeto de lei. Todos concordam? Seja visto por tempo determinado? Então, concordamos. Que nem, presidente, que nem fizemos aquele Uber, de repente até
esperar até nós conseguirmos fazer tipo uma audiência pública, alguma coisa, para discutir certo. Tipo, até esse tempo que nós vamos, até nós conseguirmos fazer uma audiência pública ou conversar, uma reunião grande com eles aqui na Câmara. Acho que é bom deixar bem claro que não é que nós não queremos votar o projeto, mas não quer prejudicar uma categoria. Né? E falando nessa questão de prejudicar a categoria, também é importante esclarecer a questão do FAPES. Nós reunimos as comissões agora há pouco e decidimos, por unanimidade das comissões, que nós vamos solicitar a presença do Executivo e também do sindicato para discutir essa questão. Que tem, segundo informações da Procuradoria, tem prazo legal para fazer a adequação, só que nós não queremos prejudicar a categoria. Então, por esse motivo, nós vamos reunir com o Executivo e com o representante do sindicato para discutir a situação do FAPES. Declaração da minha associação anterior ainda, foi muito inteligente, vereador Maninha, o fato de pedir por tempo indeterminado o projeto da que vota dos escolares, porque a gente não, realmente não pode, como legisladores que somos, representantes da comunidade, a gente não pode prejudicar, há situações que prejudica a, então as emendas que Vossa Senhoria e o vereador Kleber apresentaram, pontuaram bem a necessidade dos trabalhadores que lidam com esse serviço, e aí se não há um entendimento do Executivo nesse sentido, acho que a gente pode sim abrir um debate depois, no segundo momento, relacionado a essa questão, isso é muito inteligente. Sobre a questão do FAPES, é aquilo que nós já vimos falado, por unanimidade, até saúdo aí os vereadores que estavam presentes na sessão, é um assunto que exige atenção do Poder Legislativo, um assunto que tem prazo para ser votado, como foi falado, tem emenda constitucional que define um prazo para que seja feita a adequação, mas ao mesmo tempo a gente vê que esse também é um debate que vai na mesma direção, acho que é importante a gente pegar mais informações não só do Executivo, mas como falamos na comissão também, quem sabe até pontuar algumas considerações do órgão representativo ou dos órgãos representativos dos funcionários, que é os sindicatos, para que a gente possa tomar a melhor decisão, mais salutar, que seja melhor para a cidade, para o funcionalismo, para o município como um todo. Presidente, ok, o projeto que o Maninho coloca ali, também concordo. Quanto ao FAPES, não é que os servidores ou os sindicatos estejam contra o aumento da alíquota, até porque não tem que se adequar à emenda constitucional. A questão é a falta de informação, a falta de transparência que o Executivo... Para ter uma ideia, eu fiz uma solicitação de informação em 2017, que nunca me passaram. Eu reiterei esse pedido para, quem sabe, abrir um prazo aí de a gente entrar com mandado de segurança se não tiver outro caminho, né? Então, deixar claro isso, que os servidores também não estão contra isso. Eles sabem que vai ter que se adequar. A questão é a clareza, é a transparência do FAPES. Porque até ontem era superavitário. Devolveram valores por servidores que hoje devem gerar em torno de 30 milhões. E agora, essa alíquota mesmo, não poderia ser menos? Tem que ser mais? É só isso que se quer. Presidente, pela ordem... Esse motivo foi discutido nas comissões para trazer o Executivo e o representante do sindicato para discutir a questão do FAPES. Presidente, eu aqui ratifico as palavras elogiosas do vereador Gervásio e da vereadora Emília ao nosso relator deste projeto, em tese, vereador Maninho. Muito pertinente sua colocação. Realmente aqui nós representamos, aqui eu sempre digo, o maior de todos os poderes, que é o poder do povo, e quem somos nós, legisladores, para tentar prejudicar qualquer categoria. Meus parabéns, Maninho. E quanto ao FAPES, também ratifico as palavras ditas pelos vereadores anteriores, que eu não tinha a noção, mas a Emília citou mais ou menos 30 milhões. E olha como é importante esse poder aqui. Esses 30 milhões, Emília, quer que vai pagar? Os impostos do maior de todos os poderes, que é o poder do povo. Porque foi inadequadamente pago aos servidores. Os servidores receberam um bônus, o qual eles não terão que ressarcir. Mas quem é que vai ressarcir? A população sapucaense. Por isso, Maninho, fosse muito feliz. Tá? Então, eu acho, ratifico novamente, encerro dizendo que esse poder legislativo está de parabéns pelas atitudes tomadas por todos os vereadores. Obrigado. Está presidente, pela ordem. O vereador Kleber está no online. É. Desculpa, não vi o Kleber. Pela ordem, presidente. Pode falar. Perfeito. Bom dia a todos os colegas. Conforme combinado, poderíamos também não ser presencial, então estou fazendo pelo aplicativo Zoom aqui. Bom dia a todos. Referente à questão que o Maninho fala ali, nós participamos da reunião, inclusive o assessor dele, o Lennon, participou lá com o Poder Executivo, junto também com o assessor do vereador Marquinhos, também não, agora não recordo se teve mais algum assessor.
O artigo 16, que a gente fala ali do projeto que está debatendo, que eu e o Maninho apresentamos emendas, é uma recomendação do Ministério Público, ou seja, não é uma obrigação. Por isso, ficou acordado na reunião do Executivo que nós vamos buscar uma agenda com o promotor para debater com ele no Ministério Público. Isso que foi o acordo lá no Poder Executivo. Não que não podemos ouvir a categoria novamente, até porque o projeto de lei passou muito pela opinião deles, né? Eles tiveram várias reuniões e apresentaram o Executivo, e o Executivo acatou praticamente 100%. Porém, tem a emenda que o vereador Maninho apresenta e outra que eu apresento também, que eu tenho certeza que nós vamos conversar no Ministério Público, pois é uma recomendação, e repito, não é uma obrigação. Então, nós vamos ter essa agenda, foi o acordo que ficou combinado com o Poder Executivo. Referente à questão do FAPS, eu tenho certeza que todos os vereadores foram consultados nos últimos dias pelas redes sociais, até pela relevância do fato. Eu vou na mesma linha da vereadora Emília. Eu tenho 3 pedidos de informações do FAPS do ano de 2017 e 2018 e nenhuma o Poder Executivo respondeu. A adequação será necessária, porém nós temos que ver como que se encontra as contas do FAPS, que é está cadeado pelo Poder Executivo, e a gente aguarda maiores informações até para saber como nós vamos nos posicionar nas próximas sessões. Mais alguém? Então está encerrada a sessão. Valeu, vereador. Um bom dia aí. Valeu, obrigado. Bom dia. Meu momento. Fez toda uma...